Almirante eh, Presidente da Academia de Marinha, Sr. Almirante Vidal Abreu, eh, muito me honra o convite para preferir uma apresentação aqui na Academia de Marinha. Eh, Sr. Vice-Presidente da Classe de História Marítima, eh, Sr. Professor Dr. Vítor eh, Rodrigues, eh, aproveito também para saudar o, o Sr. Almirante Roque Martins. Que é vice-presidente desta Academia também. Saúde, a todos os ilustres professores e académicos, os senhores almirantes, os distintos convidados, as minhas senhoras e os meus senhores, caros camaradas. Saúde e agradeço a vossa presença. Venho fardado, mas devo dizer que a minha apresentação é uma reflexão apenas pessoal e, e nada compromete, obviamente, a Marinha. O tema da minha apresentação é o conhecimento e a exploração do mar numa perspectiva tecnológica. Esta é a minha agenda. Não é fácil abordar o tema, que é uma imensidão. E resolvi fatiá-lo um, por amostras um, do que me parece mais interessante, nomeadamente relativamente à aceleração azul, ao estado da arte uh, da tecnologia, a tecnologia na observação do mar, no conhecimento do mar, na exploração do mar e na proteção do mar. Vou começar com a aceleração azul. E começo por dizer que estamos em novembro e neste mês parece que passamos a ser 8 mil milhões de humanos. E recordo, recordo que em meados do, do século passado éramos 2,5 mil milhões e desde então já aumentámos mais de três vezes. A ONU perspectiva que em 2100. Seremos cerca de 11,2 mil milhões, embora haja outras perspectivas que apontem para uma progressão seguida de regressão e que uh, possamos chegar a 2100 com 8,8 uh, mil milhões. Mas esta perspectiva serve apenas para salientar que vai existir uma grande pressão sobre o planeta para alimentar, para vestir, para movimentar, para educar e para responder, no fundo, à ansiedade de tanta gente. E no mar estarão certamente algumas respostas para estas necessidades, já que em terra começa a ser difícil encontrar alguns recursos. Uh, uso aqui esta imagem uh, ilustrativa da dinâmica da economia moderna uh, simplesmente para dizer que o paradigma da globalização vai com certeza dar lugar a um paradigma de regionalização. Uh, isto porque, com a Covid-19 e a guerra na Ucrânia, a Europa percebeu que estava demasiado dependente da fábrica do mundo. Uh, e que uh, essa fábrica também estava muito longe. Não sei se tem ideia, mas uh, da China ou dessa área uh, vêm normalmente 12 contentores por cada dois que são enviados para lá. Portanto, isto é uma situação que a Europa percebeu que não pode continuar e que uh, não pode continuar dependente em termos in energéticos, em termos de matérias-primas e em termos de chips. Para tal, tem de mudar no fundo o critério das suas decisões políticas, não pode contar só a economia, tem de passar a contar também uh, a estratégia. E para concretizar o objetivo de tornar a Europa mais digital, com maior eficiência energética e um impacto neutro no clima, a União Europeia já tem planos para produzir energia verde, também já tem planos para produzir chips. Creio é que está mais atrasada para a obtenção de matérias-primas essenciais e, por isso, no fundo, eu vou dar um bocadinho mais de ênfase a essa temática. Uh, atualmente, uh, segundo consta num relatório uh, sobre a Estratégia Europeia para matérias-primas essenciais, a União Europeia tem apenas 1% das matérias-primas para a energia eólica. Menos de 1% para as baterias de lítio, menos de 1% para as pilhas de combustível, apenas 2% de matérias-primas relevantes para a robótica e apenas 1% dos módulos fotovoltaicos à base de silício. A União Europeia começou por identificar quais eram as matérias-primas essenciais em 2011. Em 2017, sim em 2017 eram 27 e atualmente são, estão identificadas 30 destas realço naturalmente o lítio o cobalto e as terras raras que são necessários para o fabrico de baterias de motores elétricos e de chips na verdade, todas elas, estas 30, são fundamentais para a estratégia uh, europeia de ter os setores uh, do, das energias renováveis, dos carros elétricos e das tecnologias uh, digitais, ter esse setor uh, alavancado e desenvolvido. Uh, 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 não sei se têm ideia, mas a União Europeia tem mesmo fragilidades porque importa algumas matérias-primas quase exclusivamente de alguns países. Por exemplo, da China vêm 98% das terras raras. E para endereçar este problema, a União Europeia já criou uma uma aliança que chamou European Raw Materials, Materials Alliance. Que é uma parceria de mais de 300 empresas, associações comerciais e governos e que procura quebrar a dependência da Europa das importações, nomeadamente da China e de outros países ricos em recursos. E, e no fundo, tem mesmo de o fazer, e tem mesmo de o fazer porque se prevê que em 2050 a União Europeia precise, por exemplo, de cerca de mais de 60 vezes lítio. 15 vezes mais cobalto, e eh, tudo isto para poder produzir baterias de veículos elétricos e para o armazenamento de energia. Prevê-se também que a procura de terras raras aumente eh, cerca de 10 vezes. As terras raras são utilizadas em dispositivos de alta tecnologia e mesmo em aplicações militares. A Europa. Diz-se, ou dizem os políticos, que poderá rapidamente tornar-se mais independente de alguns materiais críticos aqui identificados. Por exemplo, no caso do lítio, há a perspectiva política de ficarmos com uma autossuficiência de 85% nos próximos anos. Vamos ver como é que corre. Uh, em relação à produção de chips, uh, com a iniciativa European Chips Act, a União Europeia pretende assegurar 20% da produção mundial de microchips na Europa até 2030. Vai haver produção de chips na França, na Alemanha, na Irlanda, na Itália, na Polónia e em Espanha. A Europa vai, vai ainda fazer parcerias com os Estados Unidos e com o Japão neste domínio. Aqui a questão que se pergunta é de onde é que virão as matérias-primas que, em alguns casos, começam a escassear em terra. Isto é a minha deixa para dizer que, seguramente, há aqui uma correlação com as submissões uh, das propostas de extensão das plataformas continentais. E começo por uh, lembrar que a Rússia, conhecida como potência continental, foi pioneira a reclamar uma extensão da plataforma continental em direção ao Ártico. A justificação foi de que a Sibéria se estende na cordilheira submarina de Lomonosov. Logo, a Dinamarca veio reclamar, dizendo que aquela área se chama Lomonosov-Rigan e é uma extensão da Groenlândia. Desde então, Desde essa primeira apresentação de uma proposta, já houve 93 submissões a reclamar a extensão da plataforma continental, num total de mais de 37 milhões de quilómetros quadrados. A última ocorreu em agosto e foi da Indonésia. A confusão é grande e o poder manifesta-se. Vejam, por exemplo, como. A Austrália não teve problemas em reclamar a sua extensão de plataforma continental a partir de umas ilhas que são considera consideradas desertas e inóspitas, que são as ilhas MacDonald. E tudo isto porquê? Porque se sabe que a conquista do fundo do mar vai começar. E os indicadores estão aqui. Vejam como, neste dashboard da aceleração azul, de autoria de uma equipa liderada por Jean-Baptiste Joffrey, que se vê os indicadores que estão a subir vertiginosamente, desde a aquacultura, passando pela mineração e acabando ali nas eólicas offshore. E a tecnologia estará pronta para dar as respostas? Eu não sei se todos se aperceberam, mas estamos na Quarta Revolução Industrial. A Quarta Revolução Industrial, ou Indústria 4.0, é um conceito desenvolvido há uma década, década pelo alemão Klaus Schwab, diretor e fundador do Fórum Económico Mundial. Segundo Schwab, a industrialização atingiu uma quarta fase que novamente transformará a forma como vivemos, trabalhamos e nos relacionamos. Trata-se de uma mudança de paradigma e não apenas uma etapa do desenvolvimento tecnológico. A revolução informacional, que foi a terceira revolução industrial, trouxe os equipamentos eletrónicos, as tecnologias e a informação e as telecomunicações. E com base nessas tecnologias, a indústria 4.0 tende a ser totalmente automatizada a par de sistemas que combinam máquinas com processos digitais, dando origem às atualmente chamadas fábricas inteligentes. E nós já vemos isso cá em Portugal em muitos sítios. Uh, mesmo quem não trabalha diretamente com as indústrias inteligentes uh, e automatizadas vai sentir a sua vida formatada pela quarta uh, revolução industrial. Há novas formas de consumo, novas formas de relacionamento com os produtos e com as outras pessoas, e há novos empregos a sub substituir velhas atividades. Uh, de uma forma. Muito ligeira, pode dizer-se que há um vasto leque de sensores avançados em rápida proliferação, transportados por constelações de satélites, drones oceânicos, redes de pesca e até pranchas de surf, que está a produzir uma enchente de novos dados. A partir deste Big Data, destes dados em bruto e imensos, ou aplicam se novas técnicas analíticas ou de inteligência artificial, tal como machine learning, que traduzem este fluxo de dados em fluxos de compreensão que se conseguem perceber a sua lógica e que devido, devidamente utilizados são, fornecem indicadores fundamentais para os governos e para as comunidades tomarem decisões sobre os recursos oceânicos. A quarta a revolução industrial tem ferramentas que permitem capitalizar e gerar conhecimento sobre o oceano, o que também tem potencial para transformar a nossa relação com o oceano. Vamos ver se já não é tarde. O oceano está em crise, há plástico a mais no oceano e peixe a menos. Vejamos então os principais sinais da modernização tecnológica na observação do mar. Há uns anos dizia-se que o homem já tinha ido mais vezes à Lua do que ao fundo do mar. Assim como se dizia que a Lua estava cartografada com mais detalhe do que os fundos oceânicos. A situação agora mudou. Agora também já se pode dizer que Marte está cartografado com mais detalhe do que o fundo do mar. Cartografado com pelo menos pontos de 230 em 230 metros. Repare-se agora nesta imagem, ali as zonas a branco, todas estas zonas a branco no oceano, são zonas que ainda não têm nenhuma sondagem por observação direta. E esta mancha branca representa cerca de 18 a 19%. De toda a mancha do oceano. Um, e, e o mesmo acontece em relação às regiões costeiras, que cerca de 50% das regiões costeiras também ainda não têm uh, sondagens uh, uh, atualizadas, algumas nem existem ainda, portanto, em é 50% dos casos. Agora, o que acontece é que as grandes tragédias divulgadas nos últimos anos. Nomeadamente, o desaparecimento do voo eh, MH370 eh, da Malaysia Airlines, eh, bem como outros desastres naturais e a perda de habitats, e até mesmo a crescente procura de energia offshore e de recursos marinhos, eh, tem realçado a necessidade de se conhecer melhor o fundo do mar. Há consciência deste desconhecimento e, por isso, há várias iniciativas em curso. Depois das declarações de Galway e Belém, as Nações Unidas declararam em 2017 que esta década seria a década da ciência dos oceanos para o desenvolvimento sustentável. Já antes, em 2015, o desenvolvimento sustentável dos oceanos tinha sido identificado nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. Que visam uh, alcançar um futuro melhor e mais sustentável para todos até 2030. Uh, Trata-se do Objetivo 14 uh, Proteger a vida marinha, uh, visa a conservação e utilização sustentável dos oceanos, mares e recursos marinhos, através de um reforço do conhecimento científico e da capacidade de investigação. Logo se juntaram outras iniciativas na altura, de que se realça a iniciativa CIBED 2030, que definiu um objetivo global de cartografar com detalhe o fundo dos oceanos em todo o globo até 2030. A Portugal eh, também aderiu com o seu projeto CIMEP 2030. Eh, nessa, nessa altura esperava-se. Poder uh, ser possível manter um navio com feixe no mar durante pelo menos meio ano, durante 10 anos, para se conseguir, no fundo, cobrir todas estas áreas que ainda não têm uh, cartografia associada. Está ali o Sr. Almirante Marreiros, que de certeza que tem uh, eventualmente novidades sobre esta matéria. Uh, continuando. Digamos que esta, esta capacidade tecnológica para recolher dados dos fundos oceânicos um, avançou bastante nos anos 70 com os sistemas multifeixos e com o sistema de posiciona posicionamento global. E, mas uh, só quando se procurou o Boeing 777 do voo uh, MH370 da Malaysia Airlines. Que desapareceu dos radares a 8 de março de 2014, é que se percebeu que havia uma má cobertura do fundo na área de busca, pelo que antes de se realizarem buscas mais minuciosas do fundo, houve mesmo a necessidade de fazer levantamentos hidrográficos para hum, permitir essa, essa busca mais específica. E concluiu-se na altura que 38% das células da grelha. Diferiam verticalmente dos dados pré-existentes em mais de 100 metros, com diferenças que chegaram, em alguns casos, a 1900 metros. E hum, mais tarde, em 2017 e 2018, a empresa britânica Ocean Infinity, que participou também na busca do MH370, Utilizou cinco uh, AUVs, veículos autónomos submarinos, na busca do submarino argentino San Juan, que fez a sua última comunicação, precisamente a 15 de novembro de 2017. Os uh, veículos autónomos submarinos operaram em grelhas uh, de busca durante 60 horas antes de submergirem para recargarem baterias e eh, descarregarem os seus dados a bordo do navio-mãe. O San Juan foi localizado eh, só um ano depois, a 17 de novembro de 2018, a 900 metros de profundidade, a cerca de 500 quilómetros da costa. Atualmente já se percebeu que nem com multifeixes, nem com veículos autónomos submarinos será possível atingir o, o objetivo CIBED 2030. Para tal, vai ser necessário que apareça uma nova tecnologia que consiga cobrir rapidamente grandes áreas e com capacidade para recolha de dados não muito longe do fundo. Oceânico para poder ter uh, uma definição grande uh, dos dados obtidos. Uh, nesta imagem, vêem-se os UAVs utilizados na altura. Os mais recentes que a Ocean Infinity tem uh, têm uma autonomia de 100 horas uh, e operam a uma velocidade de 4 nós. A Ocean Infinity já conta atualmente com mais de 20 na sua frota. Em relação aos, um, a estes veículos autónomos, há uma preocupação muito grande com a eventual perda de um equipamento destes em operação, por, por poder ascender a mais de um milhão de euros. E por isso há quem considere mais adequado, pelo menos atualmente, os multifaces nos cascos dos navios de superfície. No entanto, um navio de superfície não consegue o detalhe que um cardume de, destes veículos autónomos consegue obter do fundo do mar e por isso creio que estes, ao serão o futuro uh, para as aplicações que requerem muito detalhe, nomeadamente colocação de cabos. A instalação de condutas e plataformas, fundiamento de plataformas, avaliações ambientais, identificação e caracterização de áreas adequadas à exploração de fundos marinhos. Seguramente também vamos precisar destes talvez de alta resolução, com múltiplos sensores, também para a monitorização das atividades do fundo do mar, que aumentarão bastante no futuro. Poderia aqui falar também de sensores instalados em boias e outros equipamentos autónomos, nomeadamente para a oceanografia e para a química, mas o tempo justifica que passe já a outro patamar, ao patamar do conhecimento, ou seja, da transformação dos dados em conhecimento. Ob Obtemos os dados e depois é necessário processá-los. E guardá-los em repositórios adequados. Eu estou a falar concretamente dos centros de dados do oceano, que podem conter dados de geomorfologia, de oceanografia, de química, de biodiversidade. E para a organização eh, dos dados e apresentação ao público, criaram-se recentemente catálogos de informação, normalmente por camadas e, em alguns casos, serviços de fornecimento de dados em formato padrão. É o caso do moderno uh, catálogo do Instituto Hidrográfico, que se chama Hidrográfico Mais, uh, e que eu tive o prazer de liderar até a, fa a sua fase de adjudicação, e que, no fundo, uh, quem não visit ainda não visitou, uh, recomendo que visite, eu já o apresento a seguir mas que tem esta filosofia de uh, apresentar todos os dados que existem e estão uh, é possível visualizá-los por, por camadas uh, relativamente a esta questão da disponibilização de dados batimétricos uh, deve referir que refe uh, compete a cada país na sua legislação nacional uh, decidir se os disponibiliza ou não a União Europeia tem incentivado uh, a partilha e a centralização dos dados europeus através de um projeto de investigação e inovação Horizon 2020, nomeadamente do projeto Atlanta OS. Neste contexto, creio que o centro de dados mais conhecido é o Centro de Dados da Organização Hidrográfica Internacional, que se chama DCDB. Que foi criado nos anos 90 e que está alojado na NOAA, na Administração Nacional Oceânica e Atmosférica dos Estados Unidos, em nome dos Estados-membros da Organização Hidrográfica Internacional. Para esta base de dados concorrem não só os dados dos países, mas também dados de empresas privadas e até mesmo dados obtidos por soluções de crowdsourcing portanto, financiados pela, pelo público em geral existem muitos repositórios internacionais regionais e nacionais incluindo alguns serviços hidrográficos nacionais que servem esta função Menciono alguns de excelência: o Portal dos, de Dados Marinhos da Geoscience Austrália, o Japan Agency for Marine Earth Science and Technology, o JAMSTEC, o DataSHOM, do Serviço Hidrográfico, Oceanográfico e Meteorológico Francês, e em Portugal, o Centro de Dados do Oceano, designação que não sei se já é oficial ou não e que eh, tem como portal, o portal Hidrográfico Mais, a servir de catálogo de, dos dados existentes. Este é um print screen do portal do Hidrográfico Mais e como se pode ver ali, depois aquele botãozinho desdobra-se e apresenta muitas camadas que podemos selecionar e visualizar os dados que existem. Dados das mais diversas matérias, desde cartas de navegação, cartas de apoio às pescas, batimetrias que já foram feitas, tem também informação de radares oceânicos que dão informação em tempo real, informação das boias oceânicas revisões meteorológicas, nomeadamente para a oceanografia, portanto, todo esse tipo de informação é, está disponível neste portal. Uh, e, e só para lembrar que nestes dois centros que resultaram do CEMETOC, para eles estas terminologias da indústria 4.0 não são novidade, nomeadamente as questões de Big Data, de Advanced Analytics e de Inteligência Artificial, são as ferramentas com que eles já trabalham para fazerem as previsões que, que precisam para apoio às operações marítimas e para também um, regulamentar este tipo de matérias no âmbito da NATO. Eu vou agora um, passar ao papel esperado da tecnologia na exploração do mar. E quando se fala de exploração do mar, vem logo em primeiro plano a exploração do petróleo e gás. E para se ter uma ideia, de acordo com a Agência Internacional de Energia, a procura mundial de petróleo para o próximo ano será da ordem dos 101,3 hum, 101 milhões de barris por dia. E para 2050 há várias perspectivas, desde 125 milhões de barris por dia até 77 Isto tudo depende da adoção das tecnologias verdes que permitirão baixar o consumo dos hidrocarbonetos. A exploração do petróleo em águas profundas e ultra profundas. Uh, dependerá da crescente importância, uh, ou melhor, uh, quer dizer que vai ter uma crescente importância à medida que em terra os poços forem secando e vão secando. Portanto, as novas descobertas são feitas quase exclusivamente no mar e acredita-se que daí virão cerca de 70% dos hidrocarbonetos em 2050. Uh, existem atualmente mais de 6.500 instalações de produção de petróleo e gás offshore em funcionamento em todo o mundo. Os principais locais são as águas do Médio Oriente, do Brasil, uh, Mar do Norte, Golfo do México, o Delta do Níger e o Mar Cáspio. Eu trouxe aqui até uma imagem do Brasil, porque a família real. Foi no dia 29 de novembro de 1807 para o Brasil e, portanto, achei que o Brasil ficaria aqui bem encaixado. O Brasil que conta com 10% destas plataformas, tem 645 plataformas de exploração de petróleo e gás. Em relação a nós, Portugal. Uh, sabemos que ali no Mar do Norte fizeram-se mais de 20 mil furos, 20 mil perfurações. Em Portugal também se fizeram alguns estudos e até se alimentou a ideia de poder haver petróleo. Os anos de ouro desta pesquisa uh, aconteceram entre 1973 e 1985. Na verdade, os resultados gerais das sondagens de pesquisa realizados. No país identificaram bons indícios de petróleo e de gás em 72 dos 95 furos feitos em terra até 1985. E dos desses, em 17, foi possível retirar petróleo bruto. Já das sondagens feitas no offshore até 1985, foram feitas 25. Detetaram-se indícios de petróleo em seis e foram recuperadas amostras em, em duas. Mas o que aconteceu foi que, em 2015, atribuíram-se as últimas licenças de prospecção aqui em Portugal e celebraram-se seis contratos: quatro foram no, em terra, no onshore, e dois no deep offshore, na bacia do Algarve das das quinze concessões ativas em 2015 apenas se mantiveram duas em vigor até ao ano 2020 a uh, australis uma empresa uh, de prospecção de de gás foi o último concessionário que desistiu da pesquisa do gás natural na zona da batalha e de pombal e nesta sequência o governo português anunciou que não iriam ser concedidas mais licenças de pesquisa de hidrocarbonetos em Portugal. Portanto, a nossa aventura em relação ao petróleo e gás natural creio que terminou. Relativamente agora à mineração do, do fundo oceânico, pode dizer-se que oficialmente não há, pelo menos nas áreas internacionais sob a alçada das Nações Unidas, na chamada área. Ou seja, no Leito do Mar, fundos marinhos e o seu subsolo, além dos limites da jurisdição nacional dos países. Mas há 31 licenças passadas pela Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos das Nações Unidas a 21 entidades contratantes privadas ou estatais. Repare-se, ali na zona de Clarion Clipperton, onde há uma concentração muito grande de, de contratos uh, e repare-se que, uh, por exemplo, a Alemanha também tem aqui, tem aqui uma concessão, assim como tem uma concessão aqui no no índico aqui no índico uh, não tem é no Atlântico, mas já temos vizinhos no Atlântico. Deixem-me primeiro referir que, naquela zona de grande concentração, que se chama a zona de Clarion Clipperton, que fica entre duas, duas uh, brechas de, duas zonas de fratura, uma é esta e a outra está aqui mais em baixo. Uh, nestas, nestas áreas, eu vou destacar um dos contratantes que é a República de Nauru. E a República de Nauru tem eh, estas zonas ali, a verde, eh, contratadas e que são zonas ricas por terem elevada concentração de metais críticos que são hoje essenciais para a transição para uma economia sustentada em energia verde. Aí encontramos nódulos polimetálicos soltos eh, no, fundo do, do, no fundo marinho. E contém basicamente quatro metais críticos: o níquel, o cobalto, o manganês e o cobre, e em quantidades significativas. A República de Nauru é uma pequena ilha de 10 mil habitantes no Pacífico. E não sei se têm ideia, mas esta, esta, esta ilha, esta República, Nauru, ganhou muito dinheiro. Com o guano. O guano é um fosfato que resultou da sedimentação dos excrementos das aves que nidificaram na ilha durante milhares de anos e que a venda dessas, dessas toneladas acumuladas de uma espécie de rocha rica em fosfatos permitiram a Nauru a exportação deste, deste fosfato e Nauru tornou-se nos anos 70. Uh, o país com a segunda renda per capita mais alta do mundo, a seguir aos Emirados Árabes Unidos. Mas, infelizmente, praticamente todos os investimentos externos que eles fizeram resultaram mal. E, além disso, nos anos 90 também acabou o fosfato no país. E como a extração foi um bocado selvagem. Não houve a possibilidade de, digamos que, optar por outras áreas, nomeadamente pelo turismo. O turismo tornou-se uma, alter, uma alternativa inviável. E por isso os naurianos, nauruanos, nauruanos, procuram desesperadamente uma nova fonte de rendimentos. E uh, como é que eles uh, vão conseguir isso? Vão conseguir porque, uh, através de uma carta que submeteram. Ao, ao Conselho da Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos, foram pedir que se termine o projeto das normas, regulamentos e procedimentos necessários para facilitar a aprovação dos planos de trabalho para a exploração da área, nos termos da secção 1, parágrafo 15, 15 do Acordo 94, relativamente à aplicação da parte 11 da Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar. O que é que isto quer dizer? Quero dizer que, evocando essa cláusula, aqui a, a, a Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos tem no prazo de dois anos dizer quais são as regras para se poder extrair o minério do fundo do mar. E, na verdade, o secretário-geral da Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos já disse que as regras estarão prontas para serem aprovadas pelos 167 países membros da Assembleia, em 2023, portanto, em, supostamente no ano que vem, há regras para explorar o fundo do mar, pelo menos nas áreas internacionais. Uh, os nauruanos não resistiram, foi a uma proposta de, de uma empresa canadiana chamada Metals Company que pretende desenvolver uma mina submarina naquela zona de Clarion Clipperton. Numa área da ordem dos, das 1500 milhas quadradas. Repare-se como os nódulos estão espalhados na superfície oceânica. Esta imagem permite percepcionar a sua dimensão e até a sua formação por, por camadas. Em terra, as máquinas já estão prontas, prontas a descerem. E acolherem os nódulos do fundo do mar. A colheita de nódulos, uma vez que os nódulos, na sua maioria, assentam soltos sobre os sedimentos, arrastam algum sedimento mole subjacente. A maioria dos sedimentos é separada dos nódulos no interior da máquina coletora e depositada novamente no fundo do mar. Por isso, os interessados nesta prospeção dizem que o impacto no habitat é mínimo comparado com o que existe em terra. Os nódulos são depois elevados, utilizando água do mar e ar comprimido, por tubos que podem atingir 4 a 6 km para o navio de superfície. Ali os nódulos são separados de. São separados de outras impurezas que, que existam e são movidos para as embarcações de transporte. A água residual e os sedimentos dos nódulos são devolvidos ao oceano. Essa devolução ou dá-se logo à superfície ou a alguma profundidade. O problema é que existem complexas, complexas implicações ecológicas globais para o fazer. Estima-se que 95% das plumas de lodo que possam assentar no fundo sem qualquer problema, mas as restantes 5% são vistas como um perigo por muitos biólogos e muitos cientistas das pescas. Os nódulos proporcionam um habitat onde, estranhamente, existe uma grande biodiversidade. E muitas daquelas espécies dependem dos elementos que ali se desenvolvem, portanto, destes nódulos. E, portanto, poderá ter um elevado impacto a extração destes nódulos nesta, nesta região. Temos de estar atentos para ver o desenrolar desta situação, que certamente no ano que vem terá grandes novidades. Agora, não sei se têm ideia que nós também temos vizinhos. Prontos no Atlântico. Uh, nós temos aqui. Uh, eu penso que a proposta portuguesa deve vir mais ou menos por aqui. Temos logo aqui, a pouca distância, uma concessão feita ao Governo da República da Polónia. Temos o um Instituto Francês aqui a meio e temos os russos aqui a sul. Não sei por onde é que eles depois vão levar o minério. Mas neste caso, portanto, não se tratam de nódulos polimetálicos, tratam-se mesmo de sulfuretes e de crostas polimetálicas da Crista Média Atlântica. O Japão também descobriu o fornecimento quase infinito de materiais de terras raras em lama de, de águas profundas a cerca de mil milhas a sudeste de Tóquio. Os japoneses estimam que na região haja mais de 2.500 km quadrados de fundos marinhos onde existam uh, cerca de 16 milhões de toneladas de óxidos de terras raras isto até com esta ideia pode se pensar que o Japão podia retirar o domínio da China na produção deste tipo de terras raras o problema é que extrair este tipo de, de matérias a mil metros de profundidade não é fácil. Mas os japoneses estão a prever num prazo de 5 anos conseguem encontrar um método para o fazer. Neste caso até é mais simples, quase que com uma aspiração feita do fundo, eles conseguem fazer a retirada destas lamas do fundo oceânico. Em águas pouco profundas, isto já é uma realidade, a corrida já começou. Esta fotografia é de maio de 2021 e mostra barcaças de madeira a dragarem o fundo do mar para recolherem minério de estanho ao largo de uma ilha, da ilha de Bang, Bangka, na Indonésia. E deixamos agora as matérias-primas e passamos para a energia offshore. Em 91 foi notícia o primeiro parque eólico na Europa, na Dinamarca. Atualmente, ou melhor, com a informação de 2021, contava-se com uma capacidade mundial instalada de 60, de, em termos de potência, de 60 gigawatts, dos quais 28 na Europa, portanto praticamente metade. Das 215 instalações eólicas no mar registadas a funcionar, 110 funcionavam na Europa, 103 na Ásia e duas nos Estados Unidos. Embora os americanos já digam que até ao fim de, desta década vão ter 30 gigawatts de produção eólica no mar. Agora, se fizermos umas contas simples, se tivermos em conta que a potência obtida através do, do gás é da ordem dos 1840 gigawatts, percebemos que estamos a falar apenas de 3% desse, desse valor. Uh, e, e, portanto, espera-se que neste domínio haja um crescimento enorme, porque a Europa precisa das energias renováveis, porque no mar o vento uh, consegue ter um rendimento da ordem de 40% de mais e porque o preço destas eólicas baixou cerca de 70% na última década. Uh, Aqui o, o problema é que prevê-se que 2050 haja 450 gigawatts de energia gerada um, por eólicas. O problema é que para isso é preciso que uh, haja 45 mil quilómetros quadrados de oceano para o efeito. E estas áreas normalmente estão entre as 6 e as 12 milhas e nestas áreas em 60% dos casos europeus estas áreas são destinadas a zonas marinhas protegidas, o que significa que certamente se vão instalar este tipo de plataformas também em zonas marinhas protegidas. A Portugal foi, é pioneiro na demonstração de uma tecnologia de plataforma flutuante. Uh, Trata-se da tecnologia WinFloat, constituída no fundo por uma plataforma semi-submersível de três colunas. Estabilizada dinâmica e estaticamente e ancorada ao leite marinho por gravidade e atrito através da amarração convencional em forma de catenária. Estas plataformas destinam-se à exploração de offshore em águas a mais de 40 metros de profundidade. E foi feito um piloto ali ao largo da Aguçadora, na Povo de Verzim. Com 2 MW, e aquilo correu bastante bem porque a plataforma esteve lá de 2011 a 2016, suportou ventos de mais de 100 km e ondulação de 17 metros, e continuou sempre em funcionamento. Posteriormente já se instalou mesmo um parque eólico com três eólicas de plataforma flutuante, o chamado Windfloat Atlantic. E neste parque eólico colocaram-se uh, três geradores eólicos, três uh, aerogeradores, que são de 8,4 uh, megawatts e que estão ali a 20 km uh, ao largo de Viana do Castelo, e com base neste, nestes sucessos. No Parlamento, em Setembro, o Ministro do Ambiente, Duarte Cordeiro, reiterou a ambição do nosso Governo em lançar, no próximo ano, no final do próximo ano, leilões para atingir 10 gigawatts de energia eólica do, no mar até 2030, o que também obriga à revisão do Plano Nacional de Energia e Clima isto também significa que até meados do ano que vem uh, serão definidos quais são os locais onde podem existir estas eólicas. O plano o atual prevê apenas uh, 9 gigawatts de energia offshore, onshore em terra, portanto em terra 9 gigawatts e 0,3 gigawatts uh, no mar. 0,3 gigawatts. Uh, significa mais ou menos 30 eólicas apenas. Portanto, as eólicas produzem mais ou menos 10, um, 10 megawatts cada uma. Atualmente, até já há umas de 12 um, megawatts. E, portanto, se estamos a falar de 10 gigawatts, que é o que o governo quer, isto significa que estamos a falar de mil turbinas aqui na nossa costa, em plataformas fixas ou flutuantes. Por exemplo, nós sabemos e ouvimos que ali, por exemplo, o Porto Sinos está a pensar que ao largo vai ter lá 100 dessas plataformas e que a partir da energia elétrica fornecida por essas plataformas até se vai depois produzir hidrogênio com outras implicações estratégicas que isso depois vai ter. Nós temos uma grande capacidade em termos de espaço para colocar plataformas fixas ou flutuantes. Portanto, aquele é o valor calculado, mas isto também significa uma exploração plena de todo o espaço e colocar plataformas flutuantes até aos mil metros. Portanto, é um bocado utópico. Agora, em relação à pesca, em relação à pesca atualmente consomem-se cerca de 155 milhões de toneladas de peixe e marisco do universo de 2.000 espécies mas em 2050 prevê-se que seja o dobro. Mas sabemos que 70% dos estoques de peixe estão atualmente sobreexplorados e que, e no fundo, deposita-se muita esperança na aquacultura e é verdade que cerca de metade do pescado atualmente consumido já provém da aquacultura. O problema é que a forma como a aquacultura é atualmente praticada não permite grande expansão. Ao que parece, a solução estará certamente nestas grandes plataformas e uma delas, a primeira, já foi entregue em 2017 à Noruega e foi feita na China veio da China até à Noruega através da Rota do Cabo. Esta plataforma, que tem 60 metros de altura, consegue produzir cerca de 10 mil toneladas de salmão. Uh, mas não é a única. Em 2020, a Noruega já recebeu uma segunda plataforma de uma série de três que tem previstas e que também tem a uh, previsão de lá produzir uh, 10 mil toneladas de salmão. Esta plataforma tem 385 metros de comprimento. E agora apenas dois flashes finais, uh, porque podia terminar na exploração do mar, mas queria também dar uh, um flash. Sobre o que é que na defesa se está a fazer. E na defesa quem vai à frente são os Estados Unidos, portanto, eu vou aqui só falar do, um bocadinho dos Estados Unidos. Uh, e começo por apresentar aqui um navio que é o Hunter, que já é de 2016 e que tem 38 metros de comprimento e que deverá ajudar a Marinha Americana a preparar a guerra antissubmarina do futuro. Uh, o, porque os americanos perceberam que o modelo da Guerra Fria já não dá atualmente, não tem uh, navios e submarinos em quantidade para perseguirem tantos navios russos mais silenciosos e agora também os navios chineses. E, portanto, o, a nova filosofia dos americanos é, é criarem as chamadas a frota fantasma, a fantasma, no fundo são navios não tripulados, e que eh, são eh, comandados à distância e permitem que as guarnições eh, fiquem salvaguardadas em outros navios combatentes ou em terra. E este Seanter este é um protótipo desse tipo de navios, e agora, num exercício que houve no, no Pacífico, já usaram três navios eh, autónomos, diferentes deste, e um deles, inclusive, já lançou mísseis. Uh, mas debaixo d'água de também há grandes inovações, obviamente. Este aqui é, é um, um veículo submarino de extra grande, eles agora já os classificam mesmo com extra, extra grande, tem uma autonomia de 6.500 milhas e pode andar seis meses em missão no mar. E pronto, eu, eu sei que a Marinha Americana vai continuar a desenvolver este tipo de submarinos extra largos e a empregá-los em, em missões de longa duração. E como no fundo chegámos aqui ao champanhe, eu creio que é uma boa altura para terminar a minha apresentação. Deixo apenas agora umas reflexões finais. Uh, e a concluir, vou dizer que eh, vou realçar que a quarta revolução industrial vai transformar a forma como vivemos, trabalhamos e nos relacionamos, mas também vai alterar a forma como observamos, como exploramos e como nos relacionamos com o mar. Vamos esperar com expectativa para ver o que acontece daqui a um ano relativamente à exploração dos nódulos polimetálicos na área. E que implicações isso tem? Estamos curiosos em relação às ações dos nossos vizinhos na crista Média Atlântica. Fica no ar também a questão: será que até final da, época, da década vai ser possível um, ter todos os fundos oceânicos mapeados? Uh, penso que não. Já em relação à energia offshore, parece haver mais certeza. Até 2030 haverá um grande impulso neste domínio. A questão que se coloca é quantas eólicas vamos ter no mar português. E a sardinha também se irá dar bem nas grandes quintas oceânicas. Não sei se ouviram, mas este verão disseram que já conseguiram engordar e criar sardinhas em cativeiro. Pode ser que elas venham. Uh, gostar deste tipo de habitat. Uh, seguramente que a história não acaba aqui. Uh, temos a sorte de ter muito mar. Precisamos realmente é de engenho e arte para o saber aproveitar. Uh, terminei. Agradeço muito a vossa paciência. Obrigado.